Como é maravilhoso estar pertinho de Jesus Cristo. Não tem dinheiro no mundo que pague esse sentimento. Não tem tesouro nenhum que compre essa alegria que você está sentindo aí. Nosso Deus é dono do ouro e da prata. Nosso Deus é dono do universo. E esse Deus grandioso, dono do universo, mora dentro de você.